chegamos ao 27º domingo do tempo comum. E entramos num capítulo do Evangelho onde Jesus dá algumas instruções para os discípulos. E a primeira tem a ver com o pedido dos discípulos, mas que a gente já encontra na leitura primeira desse domingo, do profeta Abacuque. E o que o profeta diz? Que a gente está clamando para o Senhor e até quando o Senhor não vai escutar? E ele diz, a gente está gritando, pedindo socorro e o Senhor não socorre a gente. Então, esse é o pano de fundo. A gente também está vivendo um momento em que muita gente diz, ah, já cansei de suplicar para Deus e Ele não me ouve. Já cansei na situação que eu estou, perdi o emprego, tem gente doente na família e parece que a nossa oração, Deus não vem em socorro. E aí, qual que é o pedido dos apóstolos? Eles dizem para Jesus, Senhor, aumentai a nossa fé. Nossa fé sempre é pequena, né? Sempre não dá conta. Mas quando a gente diz, Senhor, aumentai, a gente está fazendo um gesto de confiança em Deus, né? Está pedindo para Ele, aumentai a fé. E de outro, estamos reconhecendo com humildade que nós não damos conta de enfrentar tudo. Nós não damos conta de superar as dificuldades, nós não damos conta de iluminar a escuridão em que às vezes nos encontramos. A resposta de Jesus, ele diz, se vocês tivessem a fé de um grãozinho de mostarda, pequenininha, mas tivesse essa fé mesmo pequena, você ia dizer para essa moreira aqui, ó, sai daqui e pula lá no meio do mar. E ela vai. O Mateus não fala da moreira, ele fala assim, você ia dizer para essa montanha, né, vai daqui e vai para lá, e a montanha vai. Né? Por isso que a gente diz que a fé move montanhas. Então essa é a primeira coisa, né? Ele pede que a gente... Tem aquele grãozinho, mas vamos dar um passo a mais e nós pedimos isso a Deus. E tem um segundo momento desse evangelho, onde Jesus vai dizer, olha, depois que a gente fez tudo que devia, a gente deve dizer para Deus, né, eu sou apenas um pobre servidor e não fiz mais do que a minha obrigação. Né? A gente sempre quer, e é humano, né, que os outros reconheçam o que a gente fez de bem, que as pessoas sejam agradecidas. Até Jesus, né, um pedacinho um pouco na frente no Evangelho, o dia que ele curou 10 leprosos, de repente voltou um que era estrangeiro, e ele diz, mas puxa vida, foram 10 e os outros 9? Né? E é assim. Né? Então, vamos aprender para nós de ser gratos para quem nos faz as coisas, de ser agradecidos, de ser, né, para os pais, para os professores, para quem nos acudiu num momento difícil, a gratidão não custa nada. E a gente ser grato a Deus por tudo que Ele nos fez. E eu termino com uma pequena palavra. Esse domingo nós temos eleições. E eu acho que está acontecendo coisas bonitas. Né? Mais de 2 milhões de jovens de 16 e 17 anos se inscreveram para votar. Eles não são obrigados. Então eles vão, né, orgulhosos de ser protagonista, de poder escolher, decidir. Mas ele está encontrando, às vezes, em volta, muita pessoa de idade, ah, eu não vou votar, meu voto não serve para nada. Nós não temos esse direito de desanimar os jovens. E segundo, nós temos obrigação de pensar no futuro
e dar para o nosso país dirigentes que cuidem da vida, que haja terra para quem quer trabalhar, como diz o Papa Francisco, que haja trabalho para todos. Não podemos ter um país com 33 milhões de desempregados, com gente passando fome. Então é na hora de a gente não só votar, mas depois acompanhar aquelas pessoas nas quais nós votamos e exigir que eles cumpram o dever de cuidar da vida de todos. É isso a política. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.